La playa a la frente, muy bueno. E é isso, praia Barcelona. Pesado, hein? Os trampinhos da hora, hein? Olha lá onde o gecko. Não sei se dá pra ver. Retinho.
raso la de normal. Mais uma quantidade aí feita, porque o que eu fiz lá com o Zane, a gente já colou tudo perto do Arco do Triunfo lá, aquelas áreas. Eu acabei filmando pouco desse rolê ontem à noite porque tava sem bateria. E é isso aí. Agora eu saí, dar uma volta, passar no mercado, fazer uma janta. E depois eu me encontrar com o Zane pra gente pintar hoje à noite.